Mas o processo de recuperação para quem tem dependência emocional e para quem está sofrendo por um relacionamento que foi bom é o mesmo? Não. Não é? Não. O dependente emocional ele sofre muito mais. É, é um. Porque, vamos lá. É um sentimento de aniquilação. Por vezes, o dependente emocional, com término termo relacionamento, ele não consegue enxergar sentido na própria vida. É tipo, acabou, eu quero morrer, eu não quero estar aqui, eu não vejo mais motivo por quê? Todos os sonhos da pessoa incluíam aquele outro. Todos os objetivos de vida incluíam aquele outro. E como existia um fusionamento, eu não sei quem sou sem o outro. Agora a pessoa que está ali, né, em uma relação saudável e termina, ela sofre, sofre muito, sofre pra caramba, é uma dor horrível, tenebrosa. Só que ainda existe quem eu sou. Eu ainda tenho os meus sonhos. É claro que muitos deles envolviam o outro. Mas eu ainda tenho os meus sonhos particulares. Entendo que, apesar dessa dor estar tá existindo muito forte, eu ainda existo. É, sobre o que você comentou referente à questão do, do que você imagina sobre a pessoa, isso é necessariamente relacionado a programações sociais e culturais? Porque o que a gente vai falando da Red Pill sobre o que pode acontecer nesse caso desse, do homem desenvolver uma dependência emocional muito grande, às vezes tirar a própria vida, não conseguir ver sentido na vida, porque ele colocou como objetivo, culturalmente, que a mulher era o objetivo da vida dele. O que a gente vai chamar de mito da alma gêmea, Toda essa ideia de casal juntos e felizes para sempre. E ele acredita que isso é possível, ele trabalha para que isso aconteça, ele torna. A mulher nesse caso se torna ele, na verdade, que é o objetivo de vida dele passa a ser o que ele faz pela mulher, Sim. como ela se sente, e ele na presença dela. Se ele perde isso, ele perde a si mesmo nesse caso. Só que isso muitas vezes é oriundo de uma programação social e cultural. Qual que é a sua opinião? Eu concordo que é oriundo de uma programação social e cultural. E aí eu também trago o exemplo das mulheres, né, com essa questão do mito da alma gêmea que se aplica perfeitamente. Então, desde que somos novas, a gente é apresentado a filmes, a histórias onde a gente encontra somos e foram felizes para sempre, né? A nossa felicidade chegou num cavalo branco. E crescemos com essa ideia de que só vamos ser felizes e completos quando tivermos esse outro e, por vezes, passamos toda a nossa vida e colocamos como objetivo central conquistar um relacionamento de sucesso e prosperar dentro dele. Então, assim, é, na minha visão, isso contribui para que você acabe colocando todo o sentido da sua vida em uma única pessoa, em uma única relação. Mas eu acho que nesse sentido o homem sofre mais, sabia? Você acha que o homem Sim, sofre se... mais? É porque. Na história do conto de fadas uhum. e o cavalo branco, a mulher ela só precisa ser encontrada. Ela uhum. só precisa ser salva. Sim. Mas ela tá lá. Por algum motivo ela tá lá. O homem não, ele tem que sacrificar, ele tem que ser corajoso, o homem precisa é, enfrentar vários desafios. E na cabeça do homem, ele precisa fazer uma série de coisas. Então, normalmente, quando ele fracassa, é mais um sinal de que ele tem que investir, de que ele tem que acreditar ainda mais. Então. O homem, ele vai se sacrificar muito mais do que a mulher, seja emocionalmente, financeiramente, e, e no, normalmente a sociedade como um todo, até mesmo as mulheres propri propriamente dito, esperam isso do um homem. A mulher espera que se ela está encontrando um cara na internet, o cara mora a 200 km, 500 km de distância, que ele pegue e dê o primeiro passo de encontrá-la. E vá até ela. E que, a, sei lá, apresentei. Ou que vai lá e se mora perto, busque em casa, paga a conta e etc. Então a mulher, ela, ela recebe. Enquanto o homem tem que fazer. E aí quando. Né, senta na borracha, no, no, no final das contas. Quem saiu perdendo muito mais foi o homem. Mas vamos lá. Nenhuma, nenhum comportamento sustenta se eu não tiver um reforço positivo. Isso é a base da psicologia. Né? Então, se esse homem perpetua esse comportamento, em algum momento ele tem um reforço positivo, o que indica uma reciprocidade da mulher. Então, você consideraria que ela não estaria se esforçando em algum momento? Podem ser migalhas esse reforço positivo. Você é sabe, sabe que está perguntando isso para mim, né? Oi? Você está perguntando isso para mim, né? Aham. Uhum. Para mim, a mulher ela pode, enquanto ela estiver lucrando, ela vai manipular até a situação, mesmo que ela não goste do cara. E eu vou até mais. Hum. Em busca de benefícios, o famoso relacionamento benefício, até casa com ele sem gostar. É. Até assume um compromisso, beija na boca, diz que ama da boca para fora. Pra fazer bonito, pra ter a festa dos sonhos, pra fazer aquela viagem de lua de mel. Mesmo sem gostar daquele homem de verdade. É o que a gente chama de prêmio de consolação. E o homem, na sua opinião? Ah, o homem ele age também de uma forma um pouco diferente, mas ele na, na, é, digamos na mesma estratégia. Ele vai iludir a mulher. Ele vai falar que ela é linda. Pra comer entendeu? ela só e sair fora depois, É, exatamente. Né? Aí depois ele cansou dessa não mulher pra que casar. Atrás de outra. É e linha. aí a mulher tipo não entende porque o cara sumiu, porque ele desapareceu, etc. Então os dois agem errado. Ninguém é santo nessa, nessa parada. Mas ah, nesse sentido, tipo, o sofrimento do, da mulher vai ser menor porque ela só conheceu o cara durante alguns encontros, meses no máximo. E aí você traz que, tipo, ele se esforçou muito, né? e ela não se teria se esforçado tanto assim sim porque querendo ou não o esforço do homem foi conquistar chavecar investir pagar pensar todo, tu, como eu posso ser um cara mais interessante para ter essa mulher e, querendo ou não a mulher ela só precisou concordar aceitar que aquilo era válido de que valia a pena uhum. ela ficar com ele mas por exemplo tem uma coisa que aí tem uma coisa que a mulher se perdendo nisso daí uhum. isso daí é uma, é uma lei que é universal a mulher se é perdendo na questão do tempo. Se ela fica com um cara muito tempo e esse cara não assume, não casa, não resolve a situação, fica enrolando, ela nunca mais vai ter 20 anos de novo. Ela nunca mais vai poder voltar lá atrás. Ela nunca mais vai poder fazer. E, e o tempo para a mulher é implacável. Relógio biológico. O relógio biológico está batendo. Ela tem, ela tem a pressão para poder casar e engravidar. Se ela não conseguir fazer isso até um determinado momento da vida, ela não vai fazer mais. E o homem ainda tem a possibilidade de o dinheiro dele um dia ele recuperar. Mas essa é a diferença. Eu concordo no ponto que você fala do relógio biológico feminino e que isso bate pra mulher, porque é algo que eu vejo muito que as mulheres me trazem. Essa dor. Caramba, Júlia, eu fui casada aqui 10 anos e não tive filho. né? Então, essa questão do relógio biológico existe mesmo. E por isso, muitas vezes. Há um sofrimento muito grande nessa nesse rompimento dessa relação de longo prazo, né? Onde a mulher por vezes pensa: Nossa, todo o meu conto de fadas foi por água abaixo. E agora, o que vai ser de mim? Né? Mas assim, é, penso que relacionamento é sobre esforço mútuo, né? Eu me esforço, você se esforça. Né? Então, em algum momento, o outro a mulher também teria que se esforçar para poder manter aquela relação. É, sobre a história de, de alma gêmea, qual que é a sua opinião? Você acredita na, na alma gêmea? Ou que o que esse autor dizia? Ele dizia que não existe uma pessoa especial. Existem várias pessoas especiais. Essa era a perspectiva dele. E tem algumas pessoas que se posicionam, mesmo tendo esse conhecimento de que existe sim alma gêmea, que alguém que você vai encontrar, né? Numa, assim como você consegue ter melhores amigos, você pode ter a mesma coisa numa situação romântica. Qual a sua opinião disso sobre isso? Eu não acredito em alma gêmea. Tá. Não acredito em alma gêmea. Eu acredito que pessoas passam pela nossa vida. E pessoas sempre nos ensinam alguma coisa. Tem pessoas que nos ensinam a amar, nos ensinam a estar em uma relação saudável. Tem pessoas que nos ensinam sobre o que a gente nunca mais deve aceitar nessa vida. Então, eu de verdade acredito que cada ciclo nos traz uma lição. Mas eu não acredito que exista um destino em formato de pessoa que você precisa atingir. Eu não acredito em alma gêmea e não acredito em amor da minha vida. Você acredita em ciclos? Eu acredito em ciclos. E trago mais. E aqui vai ser até uma dimensão um tanto quanto narcísica. Eu costumo dizer que o amor da sua vida é você, porque você está com você desde o seu primeiro suspiro até o seu último.